Fala aí pessoal, quem fala aqui é o Luiz Sou, trazendo mais um vídeo aí pro canal Games Radical. E a gente tá aqui hoje na presença do Mito. Dá oi aí, E aí, Mito. rapaziada? Pois é, o Mito resolveu voltar pra gente com a sua nubice, né não, Mito? É, mal menos, viu? Mas acho que hoje a galera curte. Hoje a galera curte. Hoje você vai ter um bom desempenho, você vai ter um Não, desempenho não, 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 não. digno hoje. Ah, então beleza então. Bom, a gente vai fazer aqui o seguinte, pessoal. A gente vai fazer aqui a luta pelo poder, que é BMW versus Mercedes AMG. É só Mercedes que tem motor AMG contra a BMW M4 GTS. Pode puxar aqui, Mito? É, pode. Pode tirar a foto. Pode puxar. Beleza, então. Vou puxar aqui. É, eu tô com a Mercedes SLS AMG. Né? O Mito tá com qual aí, Mito? É, tá uma pronto SL para mesmo. Entrar no campeonato deste inverno? Ah. O que eu tô falando é claro que tá. Beleza, então. Claro que é, tá. Pelo que eu tô vendo aqui, vão ser 3 corridinhas. Acho que vai ser bem tranquilo, né, Mito? O carro tá tunado. É. Né? Vê se não erra, tá? Vê se aceita o evento aí direito. Né? Por favor. Vocês lembram, né, pessoal, do último vídeo que ele fez, né? A pessoa em santa inteligência. Menos. Ah, você sabia que dava pra usar CBA 3? Oi? Oi, dá pra usar M5, hein, mano? Você me enganou. Não, não, quando eu abri o evento lá, só mostrava pra mim M4 GTS. Olha, se eu soubesse é que tava, se eu soubesse que tava pra usar M5, eu também tava de M5, caramba. Você sabe que eu prefiro BMW ao invés de Mercedes. É muito mais. Eu só não peguei a M4 por causa daquilo que eu te falei. Eu não peguei ela porque ela já estava preparada para outra coisa. Eu não queria mexer nela. Entendeu? Só isso. Tá vendo, né, gente? O cara tem mais de 100 milhões na conta. Tá com preguiça de comprar um carro de 100 mil. Gente, não é preguiça. A garagem não tem mais espaço. O que, que eu posso fazer? Cada carro tem uma história na garagem, entendeu? Ah, faz sentido. O Vectra. Qual é a história do Vectra? Que Vectra? Olha, tá vendo? Nem sabe que tem esse carro na garagem. É, não tem o carro no jogo, como é que eu vou ter o carro na garagem? Como não? Aham. O australiano. Não, pô. Aí você já tá falando de outra coisa, né, cara? Então. Vectra. Da Austrália. Nem vem. Bom, vamos lá, 3 corridinhas. Vamos ver se o Mito não me faz passar vergonha. E eu recebi uma ligação aqui agora. Olha que coisa legal, hein? Pera aí. Valeu a ligação. Beleza. Entendi. Ai, ai. Ixi, olha quem tá me bolando. Eita. Ainda bem que a pista é bugada, hein? Tirou meu carro certinho. Olha! Caramba, quem diria que o Mito estaria em primeiro e vai perder a primeira posição pra mim, óbvio, né? É óbvio. Tá eita, quem chegou aí é o Guinho. Fala aí, Guinho. Bom, dá oi pro pessoal aí, Guinho. Opa, bom. É bom, né? Tá, bom. Tamo aqui. Mas pode ficar aí, é só você não falar besteira hoje. Tá e aí, o Guima, tá ansioso pra ele em pé? Ah, na verdade eu tô, né? Porque agora vai ser protótipo. Pra expedir. Eita, Mito, o que você fez aí, Mito? Aqui, o que você fez aí, Mito? Caraca, Mito. Carimbei. E feio, hein? E feio. Carimbou feio. Falei que esse cara tava ruim.
Caramba. NASCAR deu ruim lá, mas acho que o protótipo vai dar bom. NASCAR deu ruim, você nem correu na NASCAR? Claro que eu corri. Não sei, tô te zoando. Tô falando no sentido que você não correu, entendeu? Ah, entendi. É verdade. Nem deu pra ver que você tava lá. Sai dos boxes, rodei, bati no cara lá. Pum. Nossa. É. Só piloto de qualidade, né? Tá maluco. Não, falo nada com esses caras. Vocês tinham que ver o ontem, nossa, no Fofão lá da Fó, como é que o pessoal tava ontem. Caraca, velho, hilário. Eu nem vi a tabela, já saiu a tabela já de... Era pra sair, era pra ter saído. Nossa, eu devo ter descido demais. Não, mas você... Você descarta as duas menores pontuações. Vocês não tiveram falta, né? Muita gente faltou, né? Zona de rebaixamento... Eu tava zoando o mito aqui mais cedo, mas zona de rebaixamento vocês não vão. Isso aí pode ficar tranquilo, que vocês não têm chance de ir. Agora, porque assim, primeiro, que três que tá ali na zona de rebaixamento já vai direto, porque são três que nem compareceram, né? E, por exemplo, o Jato faltou duas etapas. O Jato vai ser rebaixado, o Jato não vai ter muita opção. O Jato vai descer, não vai ter jeito. O problema é que eu tava conversando com o Wagner. Inclusive, eu nem posso comentar isso aqui no vídeo, né, porque isso aqui vai pro YouTube. Eu nem posso comentar o que a gente tava pensando. Depois eu falo com vocês a parte sobre isso. Mas a gente tava pensando em fazer uma coisa um pouco diferente, entendeu? Né? O sistema de entrada na NPE. É como se fosse assim, vai ter apenas a série D de entrada. Então, se quem quer ir pra série D, vai ter que fazer a prova de entrada novamente, entendeu? Confira. Então vai ter mais ou menos... A ideia era mais ou menos essa. Eu não sei se ele aprovou, né? É, né? Vamos. Oh, que isso, véi? Pera. Ué, calma. Não fiz nada, hein? Vocês vão correr mais aí? Calma. Consegui o carro pra frente. Que isso, olha o bot. Olha o bot, como é que vai? Caraca, velho, esses drive atar é muito ladrão, velho. Ah, esses drive atar é nojento, velho. Parece os caras do lobby público. Ah, eu acho que o lobby público é mais tranquilo do que esses caras. Sai, mano. Sai, tio. Maluco. Sendo bem sincero, o pessoal do lobby público é mais tranquilo que esses caras. Sim, beleza. Véi, agora o Fofã de ontem, velho, lá da FOB, eu ri demais do Big One, velho. Eu nem fui, mano. Eu sei que o Joca, o Pef e o Bush devem ter ficado soltando fogo pela boca, velho. Com certeza, com certeza, se eu tivesse lá, ia... Tá lá no Big One, velho. Não, tava os três, cara, andando juntinhos. Aí teve um acidente na frente deles, eles não conseguiram desviar, pegou os três. Eu falei assim, nossa, aí só viu gente capotando, voando pra um lado, pro outro. Eu bico com o vídeo. Nossa, coisa também não. O cara na primeira curva lá e saiu voando, eu falei, caralho. Fui eu. Foi tu? Aham. Caramba, velho. Mas tinha outro doido do carro amarelo lá também que saiu voando. Ah, na corrida da NPE teve vários saltos ornamentais. Só a bailarina. Rodando. Ai, ai. Não, e ontem também. Você viu o vídeo, Mito? Eu vi. Nossa, o velho fiquei com dó do EGA gordão, velho. Fiquei com dó. Ele ficou de cabeça pra baixo, velho, tentando desvirar o carro e não conseguia, velho. Ai, ai. Nice. Caraca, mano. Tá rápido aí. É isso que eu tô vendo. Não dá conta de acompanhar, não? Ué. Tomagem, né? Cara, noob, velho. Não, eu respeito. Essa é mais nova. A minha é mais antiga. Nada a ver. Nada a ver. Eu acho que é mesmo ano as duas, tá? Nossa, tem suspensão magnética, respeito. Nossa. Magnética, viajando. Sabia que meu carro virou Lincoln agora, não?
Ai, ai. Última corridinha, a gente finaliza. Obviamente eu vou terminar em primeiro de novo. Depende, hein? Acho que depende agora. É, depende, você vai me rodar? É porque o pai não tá aí, senão. Opa, ai, ai. Tá em último. Falou o cara que não sabe nem. O cara não consegue pilotar com as duas mãos no volante. Imagina tendo que trocar de marcha. Fica quieto, vou te dar pau aí, você vai ver. Ai, ai. Só não chora. Então tá, vamos lá. Deixa eu te perguntar uma coisa então, Guilherme. É, o meu carro, ele tem cinco marchas. Quantas marchas ele tem no total? 18. Não, tô Tem perguntando sério, cara. Vê se você sabe. Não, pera. Oi? No total ele tem 5? Não, o meu carro tem cinco marchas. No total ele tem 6. quantas? Por que não tem Agarra é, seis? caralho. Tá até inteligente, né? Sabe? Parabéns, porque eu ia ficar Então bem tá, longe. agora fala pra mim. Fala pra mim. Qual que é a diferença da primeira e segunda marcha em relação à terceira? Que? Me fala a diferença da primeira. Eita, que o bot me jogou pra fora do checkpoint, velho. Fala a diferença da primeira e da segunda marcha em relação à Sei lá, terceira. uma engrenagem é melhor que a outra, não sei, é invertido. Vamos ver. Não. Como é que é chamada a primeira e segunda marcha? De arrancada? Por que que elas são chamadas de marcha de Porque a arrancada? Que relação dá delas é pau. menor. E tem torque, é verdade? Tem mais torque. Ah, o Mito Eu acertou. tava esperando ele falar, Não era só. Tava tudo bonito. É isso aí, por isso que elas são marcha de arrancada. E a terceira marcha é marcha de quem então? Ele fala. Esqueci. A marcha de marcha. A marcha que você passa. Marcha de Isso, velocidade. exatamente. Eu ia falar marcha de final, mas era Marcha de final. Nossa, velho, os bots estão. Toda vez que eu encosto num bot, ele tenta me jogar pra fora da pista. Tá doido? Vai ter que carregar todo mundo, toda vez. A Toda vez primeira tem que corrida que você carregar consegue todo ficar em mundo. primeiro. Falou. Primeira corrida que você fica em primeiro, mano. Tá Certeza. bem. E eu ainda tô me recuperando aos poucos. Geralmente você perde checkpoints, Ah, que a geralmente você perde rapaziada não checkpoint sabe faz onde é que você feio. largou pra Eu tô fazer o negócio do lance aqui comigo. Porque senão é tomar um couro que é para lá na minha terra. Ai, ai. Nossa, eu tô. Eu mandei mal aqui. Ainda precisa avançar essa curva. Caraca. Eu gosto dessa Quem? pista, pior que eu gosto dela pra caramba. Nove. Vai, caçapadeira. Oxi! Achando que tem criança aqui? Oxi, eu falei Tá achando que eu vou querer essas grande, piadinhas de segundo grau? tá vendo, rapaziada? Cara, é grosso, tio. Eu ainda vou perder a primeira posição porque tu tem idade de ré. Falei quem? Parabéns, meu. Tá indo peso. O cara lidera a corrida inteira pra ver quem era esse. Isso aí, Ganhamos. Mito. Mais uma, ganhamos mais uma aí, É tá vendo? perdido, Luiz, velho. Ah, meu. Ai, ai, falo nada com você não, viu? Ai, ai. Vamos ver o que que a gente ganhou e a gente finaliza o vídeo aí com a imagem. Eita, que é isso? Olha essa BM doida aí. Olha isso! Tira ela daí, velho. Ah, Tira. doido! Olha lá! Ainda apareceu na outra tela ainda. Caraca! Olha lá. Essa aí tá chapada, hein? Ô, velho, é uma bebida da hora, hein? É, essa é a nova BM. Ela é exclusiva dessa estação. É Bom, isso aí. dá tchau aí pro pessoal, Guima. Olha lá. Falou, rapaziada. Até Dá mais. tchau aí, Mito. Falou, rapaziada. Bom. Valeu aí, pessoal. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Valeu e até a próxima.